Bom dia. Bom dia. Eu trabalho hoje para entrar no Twitter. É, tava dando erro, não conseguia abrir a Twitter dando um erro no aplicativo. Agora foi. Não, tem ninguém sozinho, já fiz o desafio na conta principal, na Libre, já andei brigando. Ah, tem muito grifer, né? Feriado, véspera de feriado assim. Eu tô desde 3 horas brincando. Aí tava chatinho de achar o sapo. Tem dois sapos boi. Aí só spawn no ocidental. Aí, bom dia galera do YouTube, bom dia galera da Twitch. Oi, pode falar. Não. Não, eu achei um lugar ali em Lagras que spawna um sapo no pé de uma árvore. Daí spawnou um sapo-boi. Daí depois começou a spawnar só ocidental. Saía do lugar, voltava só um ocidental. Aí, como deu treta com o candango ali, eu falei: ah, vou trocar de sessão, vou ficar perdendo tempo. Aí troquei de sessão. Voltei lá, consegui pegar outros dois sapos boi daí. Não é difícil, é chato, né? O peixe é pior. O que tá acontecendo? Já travou a live de novo. Travou pro senhor aí? Não, o senhor não tá no canal. Sapinho da hora. Do jogo, né? É o que onde tá. Eu nem vi se. É, eu nem vi se. Esse sapinho da hora se inscreveu ontem. Animais atropelados, carne de caça preparada, ficou no pó de conflito, jogadores mortos com revólver, jogadores mortos com rifle, luzes colorados apanhados, sapos bois americanos coletados. É essa a parada de hoje. O Lúcio é mais chatinho. Luz colorada, pega no pão, né? E aí, Plé? O senhor viu esse sapinho falar alguma coisa na live aqui? Ontem. Sapinho da hora. Aparecendo aqui o último. Último inscrito. Chegou. Chegou o convite. Eu vou mandar o convite, senhor. Vamos lá então.
3. Foi. Mesmo com o Adriano, tá dando erro? O senhor faz? Ah, então, pode ser alguma. Esse aqui tem hora que dá também. Aí deu certo. É bom ter dois meios, né? Sim. Ele é velho de target, tem dois, tem um. Deus. Aí já mandei o convite. Ah, hoje tem atualização, né? Até tinha esquecido. É, hoje é terça-feira. Agora que eu apareci com o spawn aqui em Valentine, que eu lembrei. Ele é, tem atualizaçãozinha hoje. É. Acho que não vem nada, né? Morning friend, friend, friend. Tem uns que falam enrolado, né? Eu. É, ele pesca ali no perto do Tromberry, né? Pão. É, o valor discordado é pão. Salmão é melhor, né? Mais fácil. Carregou? Não. Tô vendo o senhor ainda. Ah. Tem que ficar meio perto, pra não, senão não vê spawnar, né? Ok. Explique essa teoria. Morning. Não, senhor. Por enquanto. E agora? Não apareceu pontinho nenhum aqui. Tá marcando que o senhor tá no bando. Deu um tiro aí. E agora? Ali atrás da. Da loja aqui. Aí. Aí deu certo. Ah, voltou normal? Vou até aqui, enfim. Mandou embora, danado lá. Been a while since you came through town, ain't it? I saw you eyeing the liquors you walked in. Vamos ver o que veio aqui. Some food and things. Ah, o ovo de pato tá aqui atrás do forte, viu? Indo pra ir dos rock. Willy. O ovo de pato tá atrás do forte ali indo para o rock. Nada. Oh my darling. Musiquinha do salão. Got some new things in the other thing. É, pelo visto. E comida não tem desconto nenhum.
Momentônicos. Também não tem nada. Munições. Também nada. I get all kinds of coots coming in here. That's something. Not crazy. Produtos equinos também não tem nada. Tem roupa aqui, trajes. Trajes não tem nada também. Reminder, we is a cash only business. No credit. Chapéus, nada. Tira casaco, põe casaco, nada também. É, tem uns casacos aqui, se não é mais opções, não é o que voltou de coisa, né? Maybe someday I'm gonna quit Valentine. Probably move out west. Poncho também não temos nada. Camisa também nada. Colete também não. Prices are as listed, I don't negotiate. Calças, nossa, não tem nada aí. Ah. Cinturões. Tá ali atrás. Chapeiras, nada. Luvas, nada. Bandanas, nada. Acessório de pescoço, nada. Suspensório também não. Pardal, bom dia, Pardal. Obrigado pela presença. Tudo bem? Comigo tudo bem, graças a Deus. Obrigado por perguntar. Que maravilha, Pardal. Fico feliz que esteja tudo bem. É, pessoal, hoje... Ah, sim, isso. Tem nada, por enquanto, roupa e nada, comida e nada. Só tá, parece que sim, tem cavalo. Olha, tá multiclasse. Não, tá o Norfolk dentro da semana passada. Sei não, hein. Também tô achando. Eu vou pegar essa bike antes que eu perda e volte. Eu vou lá dar uma olhada na Nazar. Ah.
Então não foi, não atualizou o jogo ainda. Eu acho que sim, viu? Só lá pro meio-dia mesmo. Porque não tem nada. Normalmente ele põe de manhã, né? Alguma coisinha. Mas por enquanto nada. Espero sair daí para começar a sua lambança. Não, já fiz. Dei sorte de spawnar perto de um zeadinho de cola branca, já peguei ele. E peguei. Não, ainda nazar. Ah, eu vou pescar no lago aí, não. É, sabe aquela ilha mais pequena que tem do lago? É, tem onde spawn naquele acampamento, tem uma ilha, não tem? Aí tem uma outra ilha mais compridinha pra frente, do lado da ilha do Machado. Quase indo pra Rhodes. É a primeira ilha antes do Machado. É. Ali tá um fóssil bem no canto dela e eu peguei o Lúcio ali. Olha, tem um Moonshine aqui, tem 3 missões do Moonshine, se quiser entrar no bando. Acertar? Acho que é. Ué, cadê esses caras? Ué, mas onde esses caras estão? Ah, não é bloqueio. Ô louco, chutei meu chapéu. Thank you.
mil inimigos mortos. Esse Moonshine aqui é bugado, não é? Não, tá falando procurar pela área. Ô, oh, valeu, filho, a garita. Que menino bonzinho. É, eu ia tentar, mas eu dei uma facada em um. O cara lá do outro lado do mapa, viu? Agora onde que tá isso aí? Quero o pão da veia, quero saber o que que tá vibrando aqui. Ué, mas onde que tá isso? Dentro da casa? Não tem nada. É bugado, porque ele tá tremendo aqui, mas não acha nada. Em cima não dá pra subir. Parte de cima, pardal, mas não tem pra onde subir. Aqui, ó. Era uma carta, agora o Moonshine eu não sei. Era uma carta na prateleira. Agora o Moonshine, eu não sei onde tá. O senhor não achou também, né? Seu Willy. Onde que fica esse negócio aí?
Ah, você estava perguntando. Tem hora que você fica doido. Sem o mapa do Jean, você fica procurando o bendito do colecionável. Com o mapa do Jean, você já vai mais ou menos. Achou? Tem mais? Bem, aqui embaixo não é. Outro dia eu já bati cabeça com esse bendito no Shining também, larguei. Acho que eu achei que isso. Achei. Tá na beira do rio, velho. Na beira do rio, a carroça. Não, isso é pra trollar mesmo, né? A roça aqui na beira do rio. A GPS, você já tá brincando. Esse GPS tá de brincadeira. Renan, bom dia, Renan, tudo bem? Obrigado pela presença. Tudo bem por aqui, graças a Deus. Corre, tio, corre que você vai se molhar.
javali tá fazendo aqui? Hã? Eu fiz. Eu tive que ir lá, não. Ah, tá brincando que eu atropelei 4 no travessal, viu? Que... Ah, sou obrigado a puxar a vara aqui pra acabar de fazer o desafio. Aí pessoal, lugarzinho, vamos fazer o desafio. Fiz o desafio sem querer agora. Eu normalmente faço ele lá no... onde tem os esqueletinhos lá. Ah, a dona sua aí. Vem então, vem. A dona sua tá sempre aqui na beira da estrada esperando. Já me livrar dos ovos de pato. Essa manchete tava com desconto semana passada, não tava, seu William? I thought that might interest you. Manchete águila. É, ela tá com desconto. Então não mudou nada, gente. Acho que a Rockstar vai largar mais uma semana só. Até dia 8? É, pode ser. É. No México, é no, aqui no Brasil é também, né? Lá no México é uma festa, né? O Dia dos Muertos. Mexicanos são baratos. Dual só. Sai, Kiko. Sai, Kiko.
Hawks are looking good. Vou encomendar. No messing around, huh? Não perder muito tempo. Vai entrar, Renan? Eu não tenho, tenho 10 só. Eu acho que eu devo ter um moonshine aqui, se o senhor quiser. Ah, é, tem um desafio aqui, né? Não, tem um desafio aqui também de interagir com. Interagir ou servir, deixa eu ver. Moonshine. Interagir bêbado com dois jogadores. Fácil de fazer. Vou deixar o convite pro senhor já. Não, o senhor tá no bando? Não, acabei de entrar. Não, eu pedi o convite da. Ah, tá, peraí. Mandei. Vamos tomar aqui em cima o meu moonshine. Agora ficar bêbado, né? Entrou no quarto da Meg? Eu vivo entrando aí também. If you keep drinking at all, we won't have nothing left to sell. Não quer interagir. Aí. Ela já viu como ela vomita quando sai? Bomber, bom dia! Tudo bem? Estranho, né? Será que é só um personagem feminino que faz isso? Esquisito. Ah, já foi. Ui, essa doeu, hein? Caraca. Essa foi de virar o cambote. Pá, estralou. Passa direto. Lavar a cara aqui, senão eu vou bater a carroça. Tu viu que barulhão do tapa, rapaz do céu, ardeu em mim aqui. Não é fraca. Pegou na veia, minha guria. Guria é brava. Ó, de novo tá esse negócio de 103. Eu vou vender. Já toquei, pode tocar aí. Tá bugado mesmo, hein? Bugou feio. Eu não fiz moonshine barato, eu faço só 226. Como é que não saiu esse comprador dedo? Eu só faço o de 226? Vamos vender, deixa eu ver. Desbuga. Drive with care, s'il vous plaît. Lis. Tapinha ardeu na minha cara.
tapinha, que não dói. Pá. Muito bem feitinho, né? Até o som do... do tapa, né? A tia tá esperando ali pra salvar o rapaz ali, pelo amor de Deus, né? Ah, mas deu pra tocar bêbado? Ah, é dançar que não deixa, né? Não basta muito esses caras, tomar um chazinho de 103 aqui, não tô contente, não. O senhor pode sinceramente adiantar o lado aí, que senão... O cara vai falar em Califórnia, meu Deus. Quando que fica na ponte, pra lá da ponte, fica falando em gente indo pro espaço. Onde que a Rockstar tirou essa frase? 1800 e pouco falar em ir pro espaço? Vamos, meu filho. Valeu demais, livrinho. Aí já pega o javali aí, não. Animais de montanha e prado, não é? Não é, seu filho? Ah, pra aproveitar o javali é o mais fácil que tem do pai. Renan Espuletinha da Silva. É, aproveita e entrar, já vai na cabana lá. Vou tomar outro tapa do Renan também. O meu personagem não dá tapa, ele só abraça. É sério? Ah, não tá bugado mesmo. Ele não bate, é um cavalheiro.
É engraçado, tá certo, né? Não aparece bater mesmo, só aparece abraçar. A é o B? Não, eu mando apertar o Y. Caramba. O meu fala pra apertar o Y. Já fica na cabana, eu tô indo aí, Renan. Já faz, ó. Acho que o segundo não buga, né? É, pode ser. Ah, mentira que não pegou esse tiro na cabeça. Oi, senhor crocodilo. Raposa conta com média, né? Aproveita e pega uma carninha. Botou? Que isso? Que botou? Ah, bugou. Vai, fecha e entra de novo. Aí o Renan aí. Não corre, não, eu ia abraçar você. Volta aqui. Nossa senhora. Aí, o que que eu fiz? Vai, Renan, precisava sair, Renan. Tinha dois jogadores. Não, mas tem dois jogadores, não é? Tendo dois jogadores, precisa sair do mesmo jeito? Ô, louco, eu não sabia. A briga aí de vocês duas. Ó. Oh. $226, gente. Se vir com 103 de novo, eu vou ficar bravo. Vai estar esperando pra bater em mim daqui? Caramba! Moleque do capeta. Vai tocar na banda? Toque na banda aí. Deixa eu buscar. Tem uma bebida aqui, Renan. Na casa da bruxa. Ovo de pato, uma carcaça de esquilo e uma ponta de frete. Já.
Não, eu tinha visto 3 horas da manhã, eu tinha visto aí já. Quando mudou o jogo já veio. O desafio. É o pior que a gente vai esquecendo, né? Absurda 010. Se tiver 010, tem que fazer 10 para ganhar uma barra. E sem pepita é uma barra, né? Não é isso? O urso brigando com o jacaré é uma boa. Ô louco! Tô lá com a minha arma, sítio. Que dó. Cara de caça é o coelho, né? Coelho e pato. Vou nem levar essa garça lá que não vai dar nada. Vou fazer um tiro de 12 na garça, meu Deus. O jogo trola, a gente troca de arma sem. E você pensar. No campo não, né? No campo é só. O animal é só sorrir no laguinho antes de sortar o acampamento. Então, não tem aquele lago ali pra cima do. Você tem aquele esqueleto? Então, só fazer ali. Por que que tem que parar o cavalo pra poder escovar? É brincadeira, né? Estão de brincadeira. Ah, você fica com esse feno parado no meio do caminho, tio. Toda vez que a gente passa aí, você tá com o feno aí nas costas, embaçando. Atravessa de uma vez. É, mas não quer spawnar nenhum moonshine por perto aqui. Nossa, mas se bugou o Moonshine, vai ter dar um bom ganho de dinheiro, né? Se bugou esse Moonshine... Nem vi o nome do sapo, olha lá outro ali.
Ah, peguei um. Atrás aqui antes que suma. Nossa, um sapo boi e três ocidental. Caramba. E agora o que aconteceu? Ele sumiu. Ele entrou embaixo da terra. Isso é que dá. O jogo judia, eu podia ser os três sapos. Não, um no meio de três. Já fui? Já foi, acabou. Faltou um sapo e um peixe. O teu ofício. Quanto tempo? Uma hora. Bom demais, gente. Manda o convite. XP nunca neguei. Yeah.
Ah lá, seu irmão, o senhor tá em muitos bandos. Bem, pessoal, queria agradecer a presença de todos vocês aí. Muito obrigado. Que Deus abençoe muito. Um ótimo dia, feriado. Aproveitem bastante. Até amanhã de manhã. E saúde e paz, que o restante é.